Tem jeito não. Tem hora que chega eu tenho raiva de eu mesmo. Chega eu fico logo arrupiado. Chega a sexta-feira eu prometo pra eu mesmo. Eu digo, esse final de semana eu não vou sair. Eu não vou baratinar por aí. Mas não tem jeito não. Aí o caba chega em casa, quando o caba liga a TV, só passa quem? Savask. Savask, olha. Me diz se tem condição um negócio desse. É ligar a TV, só passa o cara aí, ó. A música nova dele. Olha. Aí como é que o cara fica em casa sossegado sem o cara dar uma revoada? Olha. Aí eu fico logo arrupiado com um negócio desse. Não tem jeito não, porra. Tá doido. Oxi.